hoje é o Dia da Consciência Negra. Nas fundações Casa de todo o Estado de São Paulo, ações são realizadas para discutir o tema. Isso porque, segundo um levantamento feito pela instituição, 70% dos internos são pardos ou negros. Com mensagens positivas e trabalhos feitos pelos próprios internos, o corredor da Fundação Casa traz um certo aconchego ao ambiente socioeducativo da instituição. A diretora da unidade conta que foi feito um levantamento para traçar um pouco do perfil dos jovens que estão nas unidades de todo o estado e constatou-se que 70% são pardos ou negros. Questões de baixa autoestima é muito visível, é perceptível até que muitas vezes eles naturalizam essa situação de vulnerabilidade, de miserabilidade. Então, quando a gente proporciona essa reflexão crítica, então essa consciência desponta, né, para ver que é possível, né, olhar para a sociedade, encarar com criticidade e ver o seu papel ali na sociedade como... uma mudança de vida mesmo. Aqui em Mirassol, 65% dos internos são afrodescendentes. Por isso, durante todo o ano, são realizadas atividades que valorizam a cultura negra. E durante o mês de novembro, por conta do Dia da Consciência Negra, essas ações são intensificadas. Trabalhos artísticos e retratos da tradição africana que chegaram ao Brasil foram sendo propostos para os adolescentes. Uma maneira de mostrar para os internos o quanto eles devem se orgulhar de suas origens e quantos bons exemplos eles têm a seguir. Este garoto diz que está há quase 2 anos na fundação. Fora daqui, algumas situações de preconceito marcaram, em especial uma envolvendo a mãe. Quando ela foi comprar carne no mercado, o açougueiro olhou para ela e falou se ela tinha mesmo dinheiro para pagar aquela espécie da carne. Quando a minha mãe me contou, eu chorei. O preconceito ainda existe e é obstáculo para muitos cidadãos dia após dia. Mas conhecer a história de quem, mesmo diante das dificuldades, como Zumbi, Dandara e Machado de Assis, fizeram tanto pelo próprio povo, é algo que o jovem considera positivo e inspirador. Penso que eu também posso fazer a diferença e ser um incentivo também para alguém, para estar fazendo a diferença também. E está acabando com esse preconceito que a gente tem.